Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Essa Santa Missa rezema em sufrágio da alma da nossa irmã Juliana Vieira da Silva, 30 dias do seu falecimento. E rezamos também pelo aniversário sacerdotal do Padre Sebastião. Eu, Senhor, os atenderei. Deus ouve o nosso clamor, escuta nossos gemidos e está atento às palavras de nossa boca. Acolhamos com alegria mais esta oportunidade de celebrar o seu nome grandioso. Todos de pé, vamos dar início à nossa celebração cantando. Espírito Santo, a graça e a paz de Deus nosso Pai e de Jesus Cristo nosso Senhor estejam convosco. No início desta nossa celebração eucarística, peçamos a conversão do coração, ponto de reconciliação e comunhão com Deus e com os irmãos e irmãs, confessando os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Piedade de nós. Cristo tem de piedade de nós. Cristo tem de piedade de nós. Senhor tem de piedade de nós. Senhor tem de piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Amém. Oremos. Rezemos por todos nós aqui reunidos hoje, pela obra de oração, pelas vocações, por todos os que se confiaram às nossas orações. Despertai, ó Deus, os nossos corações, a fim de prepararmos os caminhos do vosso Filho, para que possamos, pelo advento, vos servir de coração purificado,
por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do profeta Isaías. Eu sou o Senhor, teu Deus, que te tomo pela mão e te digo, não temas, eu te ajudarei. Não tenha medo, Jacó, pobre verme. Não temais, homens de Israel. Eu vos ajudarei, diz o Senhor e Salvador, o Santo de Israel. Eis que te transformei num carro novo de triturar, guarnecido de dentes de serra. Hás de triturar e despedaçar os montes e reduzirás as colinas à poeira. Ao expô-los ao vento, o vento os levará e o temporal os dispersará. Exultarás no Senhor e te alegrarás no Santo de Israel. Pobres e necessitados procuram água, mas não há. Estão com língua seca de sede. Eu, o Senhor, os atenderei. Eu, Deus de Israel, não os abandonarei. Farei nascer rios nas colinas escalvadas e fontes no meio dos vales. Transformarei o deserto em lagos e a terra seca em nascentes de água. Plantarei no deserto o cedro, a acácia e a murta e a oliveira. Crescerão no ermo o pinheiro, o olmo e o cipó. Preste juntamente, para que os homens vejam e saibam, considere e compreendam que a mão do Senhor fez essas coisas e o Santo de Israel tudo criou. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Exaltar-vos, ó meu rei, e bendizei o vosso nome pelos séculos. O Senhor é muito bom para com todos. Sua ternura abraça toda a criatura. Os justos, alegrai-vos no Senhor. Que vossas obras, ó Senhor, vos glorifique, e os vossos santos com louvores vos bendiga. Narrem a glória e o esplendor do vosso reino, e saibam proclamar vosso poder. Misericórdia e piedade ao Senhor. Ele é o amor, é paciência, é compaixão. Para espalhar vossos prodígios entre os homens e o fulgor de vosso reino esplendoroso. O vosso reino é um reino para sempre. Vosso poder de geração em geração. Misericórdia é piedade, Senhor. Ele é amor, é paciência e compaixão. Minha alma abrirei.
O Senhor esteja convosco. No meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus à multidão: em verdade eu vos digo, de todos os homens que já nasceram, nenhum é maior do que João Batista. No entanto, o menor no reino dos céus é maior do que ele. Desde os dias de João Batista até agora, o reino dos céus sofre violência, e são os violentos que o conquistam. Com efeito, todos os profetas e a lei profetizaram até João. E se quereis aceitar, ele é o Elias que há de vir. Quem tem ouvidos, ouça. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Estamos nesta segunda semana do Advento, meditando sobre a figura de João Batista, o precursor do Senhor. E assim como Maria Santíssima, foi preparado desde a sua geração, no ventre de sua mãe Isabel, para exercer no mundo tal missão de ser o precursor do Senhor. Nascendo, de fato, coloca em prática a sua missão profética, que faz com que este sofra as consequências da sua missão bem exercida na linha profética, que denuncia os erros e a maldade e faz um convite especial à conversão como forma de preparação associados ao batismo que ele realiza de conversão e com a água para a purificação dos pecados, né? É aquele que faz como que a transição do Antigo para o Novo Testamento, que é o último dos profetas, né? Cristo, que vem depois dele, é o Messias, para quem ele preparou os caminhos. É o profeta por excelência, de quem os profetas anteriores eram anunciadores. Então João Batista faz como que a transição. Ele prepara os caminhos, corações, para acolher o Senhor. Sofre, como diz Mateus no Evangelho, a violência por conta do exercício profético, assim como foi uma característica na vida de todos os profetas, a violência que se insurge contra o reino e contra aqueles que são da verdade, né? E mesmo passando por toda essa realidade de anúncio, de preparação, de batismo, de transição, ele assume uma posição importante nesta linha salvífica e redentora do Messias. Porém, sendo tão importante nesta missão e nesta linha de anúncio do Messias, não chegou a ser discípulos do Messias, né? Porque morreu antes. Mas é por isso que Jesus, no Evangelho, o considera maior do que todos os outros homens nascidos de mulher. É porque, semelhante à Virgem Maria, foi gerado no ventre de sua mãe para esta missão de precursor, que ele exerceu com muito empenho, com muita dedicação, com muita firmeza, né? E
como prefiguração do Cristo, que ia consumar sua missão com a realidade da morte. Também João Batista, pela fidelidade, a dedicação, vai morrer, né? Sobretudo pela denúncia que faz dos erros que cometia o rei, né? Vai morrer, né? Então, assim como os outros profetas que antecederam a João experimentaram o martírio para colocar em prática a vontade de Deus no anúncio profético, no anúncio do reino, mas também na denúncia do mal, João Batista, com João Batista não é diferente. Então, é aí que entendemos essa violência da qual Jesus fala, que sofre o reino de Deus. Sofreu em tantos profetas anteriores, vai sofrer João Batista, ainda não aconteceu, levando em consideração a liturgia que estamos a celebrar, né? Mas na frente vamos encontrar o martírio de João, mas ele vai aparecer como uma prefiguração daquilo que vai acontecer com o próprio Messias, né? Com o próprio Jesus. Assim como os profetas anteriores, assim como João Batista, também Jesus vai passar por essa realidade. É a violência que sofre o reino de Deus. Mas, como nos fala o profeta Isaías, diante dessa realidade de reino que se nos apresenta pelo anúncio profético e pela vinda do Messias, somos convidados a manter o ânimo, a alegria e a certeza de que, diante das dificuldades que se passa, Deus não abandona ninguém, né? E era esta certeza que tinha aqueles que se colocavam diante da missão, diante de Deus, de forma tão autêntica, mesmo diante da realidade da morte, no caso dos outros profetas, de tantos homens de fé, como o próprio João Batista, né? Então, a certeza de que deve experimentar a paz de Deus diante da violência do mundo, a certeza de que deveria assumir perseverantemente a missão que Deus lhes confiava diante daquilo que se insurge contra essa realidade, faz a certeza de que Deus se faz presente, de que Deus conduz, fez com que os profetas se mantiveram, né? E assim deve acontecer também com João Batista, né? Neste anúncio, como também vai acontecer com Jesus. E é a sorte que experimenta todos os que, na linha do Cristo, procuram seguir a sua fidelidade e caminhar rumo ao seu reino eterno e definitivo. Em todos os tempos, experimentam realidades que vão contra o reino de Deus. Mas a certeza de que Deus conduz o seu reino, a sua igreja, os seus evangelizadores, os seus missionários, deve, de fato, animar diante da dificuldade, diante daquilo que parece impossível de se solucionar na vida da caminhada. Então, deve animar a todos esses e os manter fiel neste segmento do Senhor. Então, é a que Deus nos convida diante da nossa realidade e da nossa missão no dia de hoje, no tempo de hoje, né? A esperança que brota da palavra de Deus é aquela que nós somos convidados a experimentar a partir da encarnação de Jesus. É o Natal do Senhor que estamos a preparar e a querer vivenciar após este tempo do Advento. É uma realidade que brota para nós a alegria, a certeza da presença de Deus em nossas vidas, diante
das situações da vida, diante das situações difíceis que o mundo presente nos impõe, com tantas realidades que faz sofrer a humanidade, como, por exemplo, essa pandemia, que ainda estamos a enfrentar, e tantos outros males que vêm como consequência, mas, sobretudo, os males espirituais que devemos combater. Então, é diante disso que somos convidados pelo profeta a manter o ânimo, a alegria, a fidelidade no seguimento ao Senhor. E, por Jesus, o convite de mantermos também a fidelidade, a esperança do Senhor que vem diante da violência que possa sim surgir contra nossa caminhada de fé, né? Nós sabemos que estamos a caminhar para esta realidade da manifestação do Senhor, mas que isso constitui um ciclo na nossa vida espiritual, na nossa vida enquanto igreja, né? Então, povo de Deus. Não é que vamos chegar no Natal e voltar a tudo o que era, mas vamos viver este ciclo enquanto estivermos aqui, nessa preparação e enfrentando essas realidades que assim surgem, até que se consuma a nossa vida neste mundo, né? Até que passe a nossa vida indo para esta outra esfera, que é a vida com o Senhor, né? A vida eterna. Então, somos convidados a rezar por aqueles que no tempo de hoje Deus suscita como evangelizadores, como profetas, que à semelhança de João Batista, em todos os lugares, enfrentam as realidades de violência, enfrentam a maldade que se insurge contra a missão e contra o reino de Deus. São muitos. Em certos lugares sofrem mais do que outros, em outros lugares, né? Então precisam desta presença encorajadora de Jesus, que brota da sua palavra, que brota do seu coração. Rezarmos pela igreja, que somos nós mesmos, para que possamos perseverar nesta alegria, e como nos mostra a primeira leitura, diante de realidades aparentemente impossíveis, possamos experimentar a grandeza do amor e da misericórdia de Deus, que é sempre infinita e que faz se realizar o impossível. É isso que o autor sagrado, o profeta Isaías, quer falar com estes termos, que pode, às vezes, nos parecer algo difícil de se realizar. É para dizer que para Deus nada é impossível. Ele é aquele que pode transformar toda a realidade. E isso, de fato, é o que deve animar nossa caminhada de fé, deixando-nos conduzir justamente pelo amor e pela esperança que brota do coração de Deus, né? Que Ele nos ajude na caminhada, na preparação para acolher o Senhor no Natal, na preparação para estarmos em paz espiritualmente com nós mesmos, com Deus, não só no Advento, não só no Natal, mas durante todo o ano litúrgico. Lembramos também que hoje é memória de São João Diego, São Juan Diego, um índio que foi catequizado pelos franciscanos e teve recebeu uma visita de Nossa Senhora, que pedia para ir ao bispo lá do México, pedir para que naquele lugar onde Nossa Senhora apareceu fosse construída uma basílica. E o bispo não acreditou, né? A senhora insistiu, mas por duas vezes, com o Juan Diego, o índio catequizado,
que voltasse ao bispo. E o bispo pediu uma prova de que de fato era um pedido de uma senhora, como ele dizia, diferente, né? E aí, aquele lugar era um lugar árido, pedregoso, que não dava vegetação, não criava vegetação. Ainda mais naquele período, que era um período seco do ano, né? Mas a senhora mandou que Juan Diego fosse colher flores naquele lugar e levasse ao bispo, né? E ele foi lá e, milagrosamente, tinha flores, onde ele colheu e guardou no seu manto. E quando chegou lá, que abriu o manto para mostrar, apresentar as flores ao bispo, a imagem da santa Nossa Senhora de Guadalupe apareceu expressa no seu manto, né? E aí o bispo se convenceu que era de fato uma presença divina que se fazia a partir desta aparição, né? E aí lá foi construída uma igreja, depois uma outra igreja, e lá está então construída hoje a Basílica de Nossa Senhora de Guadalupe, né? Então somos convidados hoje também a pedir a intercessão de São Juan Diego sobre nossa caminhada, para que também sejamos conduzidos pelo amor e pela proteção da Virgem Maria. Este homem que logo em seguida ficou viúvo, e ficando viúvo pediu para morar em uma pequena casa que tinha ao lado do lugar da aparição, dedicando-se inteiramente à missão, a oração, e aí ainda viveu por 17 anos, né, a serviço do reino naquele lugar. Então, em 2002 foi canonizado pelo Papa João Paulo II, né, este homem que de fato foi um meio pelo qual a Mãe de Deus interagiu com o bispo do lugar, para que naquele lugar se criasse a devoção à Mãe de Deus com o título de Nossa Senhora de Guadalupe. Então, que a Mãe de Guadalupe e o São Juan Diego intercedam por nós nesta preparação para o Natal do Senhor. Que seja o nosso interior, então, a morada, a digna habitação do Senhor Jesus, como quer ser aquele templo construído pela Igreja do México, em honra de Nossa Senhora, mais um lugar de encontro e onde se pode achar a pessoa de Jesus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Ao Senhor que vem até nós e escuta nossas orações, peçamos: amparai, Senhor, o vosso povo. Para que o Santo Padre, o Papa, pastor da vossa igreja que caminha nas estradas do mundo, seja confirmado na fé e fortalecido pelo Espírito em sua missão de anunciar o Evangelho, nós vos pedimos: amparai, Senhor, o vosso povo. Para que os povos se abram à luz de vossa graça, promovendo a unidade verdadeira, a paz duradoura e sentindo sinais de vosso amor no mundo, nós vos pedimos: amparai, Senhor, o vosso povo. Para que os pobres e doentes encontrem em vós o refúgio, a cura e a saúde, a fim de que estejam em harmonia em suas casas e sejam agraciados à vossa misericórdia, nós vos pedimos: amparai, Senhor, o vosso povo. Para que nossas comunidades vivam um advento santo, comprometidas com o bem-estar de todos e trabalhando para que o vosso reino cresça em nosso meio, nós vos pedimos: amparai, Senhor, o vosso povo. Senhor Deus de misericórdia, que jamais nos deixaste sem atenção, ouvi nosso clamor e ajudai-nos, por Cristo nosso Senhor. Amém.
Irmãos, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Recebei, ó Deus, estas oferendas que escolhemos entre os dons que nos destes, e o alimento que hoje concedeis à nossa devoção, torne-se prêmio da redenção eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação louvar-vos e bendizer-vos, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, princípio e fim de todas as coisas. Vós preferistes ocultar o dia e a hora em que Cristo, vosso Filho, Senhor e Juiz da história, aparecerá nas nuvens do céu, revestido de poder e majestade. Naquele tremendo e glorioso dia, passará o mundo presente e surgirá novo céu e nova terra. Agora e em todos os tempos, Ele vem ao nosso encontro, presente em cada pessoa humana, para que o acolhamos na fé e o testemunhemos na caridade, enquanto esperamos a feliz realização de seu reino. Por isso, certos de sua vinda gloriosa, unidos aos anjos, vossos mensageiros, vos louvamos. Cantando a uma só voz. Tá? Santo,
ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da nossa fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, e ela cresça na caridade com o Papa Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, com São João Diego e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Rezemos com amor e confiança a oração que São Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança,
Aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz, dai-nos a vossa paz, dai-nos a paz. Felizes os convidados para o banquete nupcial do Cordeiro. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. Vigiai, vigiai, eu vos digo, não sabeis qual o dia ou a hora. Vigiai, vigiai, eu repito, eis que vem o Senhor em sua glória. Vigiai, vigiai, eu vos digo, não sabeis qual o dia ou a hora. Vigiai, vigiai, eu repito, eis que vem o Senhor em sua glória. Foste amigo antigamente desta terra que amaste, deste povo que escolheste, sua sorte melhor. Vigiai, vigiai, eu vos digo, não sabeis qual o dia ou a hora. Vigiai, vigiai, eu repito, eis que vem o Senhor em sua glória. Vigiai, vigiai, eu vos digo, não sabeis qual o dia ou a hora. Vigiai, vigiai, eu repito, eis que vem o Senhor em sua glória. Vem de novo restaurar-nos, sempre irado estarás, indignado contra nós, e a vida não darás salvação. Vigiai, vigiai.
qual o dia ou a hora. Vigiai, vigiai, eu repito, eis que vem o Senhor em sua glória. Escutemos suas palavras, é de paz que vai falar. Paz ao povo, aproveite-nos, ó Deus, a participação nos vossos mistérios,
Fazei que eles nos ajudem a amar desde agora o que é do céu, e caminhando entre as coisas que passam, abraçar as que não passam. Por Cristo nosso Senhor. Vamos nos preparar para acolher Jesus sacramentado, Santíssimo Sacramento do altar, para o nosso momento de adoração e bênção. Do rei dos reis.
graças e louvores se deem a todo momento. Ao Santíssimo Digníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento. Ao Santíssimo Digníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento. Ao Santíssimo Digníssimo Sacramento. Caros irmãos e irmãs, mais uma quinta-feira aqui nos encontramos, não apenas para revivenciarmos uma experiência da quinta-feira passada, mas para vivenciarmos este tempo novo que o Senhor nos concede na sua presença, elevando a Ele nosso louvor, nossa gratidão, nossa adoração pela sua presença em nosso meio, pelas graças incontáveis que experimentamos e que brotam do seu coração. Então adoremos o Senhor neste espírito de gratidão, de reconhecimento da sua presença restauradora, transformadora de nossas vidas. Senhor, que nos enche de esperança, que nos dá alegria, a alegria de tê-lo conosco, a alegria de contarmos com sua presença em nossas vidas a nos conduzir. Quando mais profundo do nosso ser, adoremos o Rei que está diante de nós.
Supliquemos ao Senhor que nos conceda a graça de que abertos e acolhedores da sua palavra, do seu reino entre nós, nós o façamos acontecer em nossa vida, no lugar onde estivermos, na nossa casa, como João Batista, testemunhas do reino do Senhor. A força que brota do coração de Deus, de Jesus, nos sustente, nos faça perseverantes na fé, no compromisso cristão, e assim na colaboração, para que Jesus seja mais amado, mais adorado. Que as graças que brotam de fato do seu coração possam ser experimentadas por tantas e tantas mais pessoas necessitadas da graça e do amor de Deus. Peçamos ao Senhor que cada vez mais faça criar no coração do seu povo o gosto, o sabor pela oração, pela adoração a Jesus. Cada quinta-feira estamos aqui vivenciando este momento. Mas bem mais pessoas poderiam se fazer presente. Mas talvez falte este gosto pela adoração. Falte esse desejo de serem verdadeiros adoradores do Senhor. Que não seja preciso estar se chamando, implorando, mas que as pessoas sintam esse desejo. De encontrar o Senhor no momento de adoração. Não de buscá-lo somente na aflição, nas dificuldades, nos problemas, mas a cada dia, a cada momento em que se favorece este encontro, e assim não estejamos a desperdiçar a graça que está sempre nos vindo, mas aproveitando a oportunidade que o Senhor nos dá de adorá-lo e de dele recebermos a sua bênção e as graças que
que nos auxiliam na caminhada. Peçamos ao Senhor que abençoe nossas famílias, especialmente os membros das nossas famílias que estão mais necessitados da graça libertadora que brota da bênção do coração de Jesus. As pessoas que estão doentes, as pessoas que estão enlutadas, as pessoas que estão depressivas, as pessoas que sofrem a violência do mundo por conta da maldade humana, da injustiça. Sobre os profetas dos tempos de hoje, os evangelizadores que são perseguidos, maltratados, todos possam experimentar as graças e as bênçãos que brotam do coração de Jesus. Que o Senhor nos comole sempre cada vez mais da sua sabedoria naquilo que precisamos fazer, que precisamos ser como iluminados na nossa caminhada e como colaboradores da missão de Jesus. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Deus, concedei-nos celebrar os louvores do Cordeiro por nós imolado, presente sobre os véus do sacramento, para que mereçamos contemplá-lo quando se manifestar em sua glória, por Cristo nosso Senhor. Amém. Que o Senhor os abençoe e vos guarde. Amém. Devolva para nós a sua face e nos dê a sua bênção. Amém.
Bendito seja Deus. Bendito seja Deus. Bendito seja seu santo nome. Bendito seja seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja seu sacratíssimo coração. Bendito seja seu sacratíssimo coração. Bendito seja seu preciosíssimo sangue. Bendito seja seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus do Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem Mãe. Bendita seja o nome de Maria, Virgem Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus dos seus anjos e dos seus santos. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa igreja, dai-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre nosso Santo Padre, o Papa, sobre o nosso pároco e todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este bispado, a paróquia em que habitamos, a cada um de nós em particular, e a todas as pessoas por quem somos obrigados a orar, porque se recomendaram às nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dai-lhes, Senhor, o descanso e a luz eterna. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus manso e humilde de coração, fazei nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei nosso coração semelhante ao vosso.
Jesus manso e humilde de coração, fazei nosso coração semelhante ao vosso. Bendito, louvado sejas, bendito, louvado sejas, o Santíssimo Sacramento, o Santíssimo Sacramento. Vamos rezar, né? Então, todas as missas, vocês que receberam esta oração, vocês trazem todas as missas das quintas e dos domingos, né? Que é para a gente rezar, certo? Queria também pedir a vocês, ao grupo que vem rezar o terço na quinta-feira, que realmente comece o terço às 18 horas. Nem que comece com duas pessoas, né? Se não chegou muitas pessoas, mas tem uma ou duas pessoas aí que vieram com esse propósito, então comece exatamente às 18 horas, rezar o terço, justamente para não atrasar a missa, né? Quando chega a hora, as pessoas ficam esperando, né? Então, às 18 horas em ponto, vocês começam a rezar o texto, certo? Que é para quando fosse 18h30 já ter terminado e a gente não começar a missa atrasado. Então, rezemos. Divino Salvador Jesus Cristo, concedei-nos sacerdotes santos, inflamados no fogo do vosso amor, totalmente doados à edificação da vossa igreja. E vós, ó Maria, Mãe dos sacerdotes, vós que sois a onipotência suplicante, socorrei-os a todos nos trabalhos e dificuldades em que se encontrarem. Virgem Mãe e Rainha dos Apóstolos de Jesus, aumentai nas famílias o respeito e o amor aos sacerdócios. Suscitai novas vocações sacerdotais e religiosas. Guiai, segundo o amor de vosso coração, os nossos seminaristas, para que sejam mais tarde dignos ministros do altar, santos e dedicados pastores do povo cristão. Assim seja. Amém. Agradecemos a presença de todos, a participação. Agradecemos a os que estiveram conosco online. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Adeus. Vigia esperando a aurora. Assim que o céu
servo espera a vinda do seu Senhor.